Boa tarde a todos. Sejam todos bem-vindos. Solicito aos senhores vereadores que façam confirmação do quórum. Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos o trabalho da presente sessão. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da Bíblia. Salmos 39, versículo 12. Ouve, Senhor, a minha oração. Escuta-me quando grito por socorro. Não te imudeças à vista das minhas lágrimas, porque sou forasteiro à tua presença, peregrino como todos os meus pais foram. Solicito agora que faça a leitura do expediente. Sessão 5 de fevereiro de 2019, expediente. Projeto de lei do Legislativo PL 01/2019, de autoria do vereador Salésio Lima. Indicação 004/19, de autoria da vereadora Ângela Melo. Requerimentos números 04 e 08/2019 e indicações número 005 a 010/19, todos de autoria do vereador Júlio Kaminski. Projeto de lei do Legislativo PL 002/19, de autoria do vereador Valmir D'Agostin. Indicações números 011/2019 e 012/19, ambos de autoria do vereador Salésio Lima. Indicações números 013 e 014/19, bem como requerimento 009/19, todos de autoria do vereador Aldinei Potelec. Requerimentos números 010/19, de autoria do vereador Jair Augusto Alexandre. Requerimentos números 011/19 a 014/19 e indicações números 015 e 016/19, todos de autoria do vereador Ademir José Honorato. Criciúma, 5 de fevereiro de 2019, senhor presidente, venho comunicar que o vereador Júlio César Colombo estará ausente dos trabalhos deste Poder Legislativo pelo prazo de 7 dias, a partir desta data, para tratamento de saúde conforme atestado médico em anexo. Atenciosamente, Maria Cristina Ugione, assessora parlamentar. Era isso, presidente. Terminado o expediente e não havendo tribuna livre, passamos ao horário político. Gostaria de saudar primeiramente o Delírio Milanese, empresário, esse funcionário da Eliane, meu chefe, seja bem-vindo a essa casa. Emerson Teixeira, assessor parlamentar do deputado Hélio Costa. China, meu colega, lá de Sara, assessor parlamentar do deputado Sérgio Mota. Sejam todos muito bem-vindos. Júlio Colombo ausente. Miri D'Agostin, passo meu horário ao vereador Ademir Honorato. Vereador Aldenei Potelec. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Senhor presidente, colegas vereadores, colegas vereadoras, público que nos acompanha aqui nas galerias, especial ali o China, assessor do deputado Sérgio Mota, do meu partido, também o Emerson Teixeira, que era o meu assessor até então e, a partir de 1º de fevereiro, passou a assessorar o deputado federal Hélio Costa, as pessoas que também nos acompanham pelas redes sociais, pela TV Cidadão, o meu boa tarde. Eu quero, antes de mais nada, senhor presidente, colegas vereadores, desejar a todos os colegas um ano de 2019 muito produtivo, que esta casa possa contribuir muito, vereador Júlio Kaminski, para os grandes debates que nós temos que fazer nesta casa, nesse ano, para o crescimento e desenvolvimento da nossa cidade e também para o bem da nossa população. Então, que todos possamos ter um ano muito produtivo, de bons debates, de debates propositivos e que venham gerar o bem de toda a nossa cidade. Eu subo essa tribuna nessa noite, nessa tarde, senhor presidente, para falar de um problema corriqueiro que vem acontecendo na nossa cidade no que diz respeito aos médicos dos postos de saúde que saem de férias. Hoje, o município de Criciúma não tem um profissional médico para fazer a cobertura desses profissionais que saem de férias. Eu tenho certeza, praticamente todos os meses eu recebi reclamações, os colegas vereadores também já receberam reclamações,
né? Esse mês, por exemplo, agora de fevereiro, chegou até mim uma pessoa reclamando que o profissional lá do posto de saúde do Maria Céu saiu de férias e que não tem ninguém para substituí-lo, para cobrir aquele período de férias. Né? Então, há uma necessidade que a Secretaria Municipal da Saúde tome providências com relação a isso. Afinal de contas, vereador Paulo Ferrarese, o munícipe não pode esperar um mês para ser atendido se ele está doente, se ele precisa de uma consulta. Né? Ele não pode esperar, a doença não avisa a hora que chega. E aí, de repente, ele precisa de um profissional médico lá no posto de saúde dele e esse profissional saiu de férias. Nada contra o profissional, é um direito assegurado que ele tenha férias, mas o município precisa colocar alguém, algum profissional que venha cobrir essas férias. O vereador doutor Alisson aqui, que é médico, sabe disso. Há uma necessidade. Como é que nós vamos deixar a população durante um mês desguarnecida de um profissional médico naquele posto de saúde que abrange aquele bairro, aquela região do município? Então, eu faço aqui, nessa tarde, nessa tribuna, uma cobrança com relação a essa questão dos profissionais médicos, dos postos de saúde, que possam... Vossa Excelência tem mais 3 minutos e 30, cedido pela vereadora Ângela Mello. Obrigado, vereadora. Então, que a Secretaria de Saúde tome providências com relação à contratação. Não sei como que se dará, se vai ser obrigado a chamar um concurso, não sei se tem, de repente, do processo seletivo, ou se tem um concurso em aberto, não sei dizer, mas que o município tome providências com relação a isso, vereador Salésio, para não deixar a população dos bairros desassistida com relação a essa questão dos médicos nos postos de saúde. Era isso, presidente. Obrigado. Obrigado mais uma vez à vereadora Ângela Mello. Com a palavra o vereador Jair Alexandre. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Senhor presidente, membros da mesa, senhores vereadores, vereadoras, público presente, pessoal que nos acompanha pelas redes sociais, meu boa tarde a todos, shalom a todos. Primeiramente, eu também não poderia deixar de desejar a todos os vereadores, vereadoras, a todo público que nos acompanha através da TV Câmara, através das redes sociais, um desejo profundo de um ano muito abençoado, um ano produtivo, um ano de bênção, um ano de restituição de muitas coisas que foi perdido ao longo de alguns anos, que esse ano seja um ano de restituição família, restituição emprego, trabalho, que realmente a mão de Deus esteja abençoando a nossa nação, o nosso estado e a nossa cidade de Criciúma. Venho também, senhor presidente, falar um pouquinho. Fui despertado de madrugada, por volta de umas 2 horas da madrugada, 2:30, 3 horas, com uma quantidade de cães solto aqui na área central, né? E ano passado, a vereadora Ângela levantou essa questão aqui, nós temos levantado desde 2017 essa questão dos cães, dos zoonoses aí na cidade, que infelizmente esse ano nós temos que dar um destino em relação à quantidade de cães que temos soltos aí na nossa cidade, e boa parte deles já são cães bem velhinhos. E, infelizmente, nós também temos que ter um cuidado com os nossos animais. Foi levantado aqui essa questão da chipagem, castragem, mas essas coisas eu fico até, de certa maneira, indignado, senhor presidente, porque é muita conversa e poucas ações. E eu acho que a gente tem que partir para as ações nesse ano, 2019, deixar um pouquinho da parte teórica e partir para a prática mesmo, colocar em ações alguns projetos que nós vamos estar cobrando, projetos que foram aprovados aí e que este ano tem que ser cumprido, né? Nas escolas,
nós, um projeto de minha autoria em relação a ter um profissional nos hospitais para atender na linguagem de sinais, né? E nós vamos cobrar para ver se tem nos hospitais aqui, porque são projetos de lei que foi aprovado aqui, foi sancionado pelo prefeito e que, sem dúvida, nós vamos estar fiscalizando todos esses projetos para ver se tem essas ações cumpridas em nosso município. É isso, senhor presidente. Obrigado. Com a palavra, o vereador Ademir Honorato. Vossa Excelência dispõe de 7 minutos. Boa noite, senhor presidente, Miri, pessoal da mesa, vereadores, vereadoras, públicos assistir aqui em casa, via Facebook e na TV. Bom, então, desejar também, já que no horário político, um bom ano 2019 produtivo para nós todos vereadores, que a gente possa trabalhar mais forte ainda para a nossa população. Eu quero ver essa matéria hoje no jornal, quero fazer um comentário em cima dela aqui, certo? Bolsa Atleta deve ser reavaliada. Do novo presidente aqui, o Nicola Martins, ele diz assim: o presidente da Fundação de Esportes, Nicola Martins, tem entre seus planos o setor da revisão da Bolsa Atleta. Então ele comenta que algumas coisas foram feitas meio atropeladas no passado e que precisa, que tem poucas pessoas usando, tem que dar mais vez e voz e aumentar um pouco mais o Bolsa Atleta. O rapaz está... Pelo menos acho que estamos vendo aqui um presidente da fundação que agora realmente vai fazer valer, porque se até agora não se tinha tanto apoio e agora ele vem e afirma isso é muito bom. Isso é que é bom, a ousadia dessas pessoas que vêm e batem o pé e dizem: não, vamos fazer, vamos trabalhar, vamos botar. Até nos pontos aqui ele até se equivoca um pouco, que que só os pessoas de Criciúma que tinha que tirar os de fora. Não, mas realmente no início foi feito isso, só para os municípios, só para quem era de Criciúma, e depois o próprio prefeito viu que errou e botou para a região toda. Então, parabéns aqui, um bom trabalho para o Nicola Martins, né, que vai ser nós tentamos muito isso aqui ano passado, né, para defender os bolsistas, os bolsa atléticos e tal, não conseguimos os vereadores todos. Então, quem sabe agora ele realmente, dois parabéns para ele. E essa luta dele é bonita e a gente vai estar para ajudar, porque ele disse que vai procurar a Câmara para fazer novas avaliações, coisa e tal. Estamos aqui à disposição, acho que todos os vereadores, né? Querem o bem do município e dessas pessoas que usam o esporte como até uma fonte de receita para poder estudar, pra, né, se manter um pouco mais. Eu quero fazer um agradecimento aqui aos vereadores e ao presidente Miri, que hoje ele promulgou uma lei minha, a Lei Complementar 306, né, que ela foi promulgada, no caso, né, o artigo 267 da Lei Complementar 287, que ela se trata do ISS cobrado pelos cartórios, né, aquela cobrança por fora. Antes, os cartórios eles estavam cobrando o que valia a lei, que era injusto, né, para a população. Eles cobravam, tinha a taxa deles, eles cobravam 5% em cima, e, né, então, ou seja, cobrava por fora, que quando você presta o serviço, você paga em cima do que você está trabalhando, que você está ganhando. Isso não estava acontecendo, né? Então, como todos sabem que esses cartórios e tudo mais aí, são uns valores milionários que rodam nisso. Então, esse dinheiro, sai esse 5% que sai a mais do bolso das pessoas, da comunidade, ou seja, vai sobrar mais dinheirinho no bolso das pessoas para aquele... pro arroz, pro feijão, né? Isso dá muito mais do que se imagina, né? Eu até fiquei um pouco aborrecido, porque eu acreditei, assim, quando isso aqui ia chegar lá, que o prefeito ia sancionar e não ia ter nem que vir para cá para promulgar. É uma coisa boa pro povo. Só que não, né? O prefeito não sancionou. Ele não aceitou. Ele não quis. Faltou pulso, eu acredito nele, de pegar e realmente reafirmar, né? Ou ele ficou com medo de defender... Certo? Defender a população. Nosso caso aqui, nós estamos trabalhando para a população, devemos defender a população. Estamos aqui do povo pelo povo. Então, acho que faltou um pouco de coragem, de repente, ele pegar e ir lá dar o canetaço dele. Não. Teve que voltar aqui para a Câmara para realmente o presidente pegar e promulgar por nós todos, que foi votado de duas vezes, que foi unânime, né, e muito bem recebido aí fora.
Né? Então, teve uma, ele deixou uma oportunidade de repente, fazer um gesto de que está ajudando a população em não gastar mais tanto. É, para quem prega que é favorável a diminuição de impostos, eu até hoje aqui, estou 2 anos nessa Câmara, estou indo para o 3º ano agora, eu só vi lei chegar para cá para realmente aumentar, para tirar dinheiro do povo, não para ajudar. Até agora não vi. Deus que me perdoe. É só todo mundo parar e prestar atenção. Eu quero entrar um pouquinho na linha aqui do vereador Potelec. Você comentou na saúde ali. Agora há pouco, agora à tarde, era pelas 4h30, me ligou um pai que ele veio com uma criança aqui às 6 da tarde, para vir aqui de 6 meses, para vacinar aquela vacinação dos 6 meses. Bom, ele chegou às 3 horas, mandou a fotinho do cartãozinho do estacionamento, às 15 horas chegou, e a vacinação vai até às 15h05, 16h45. E ele chegou ali, tinha 10 pessoas na fila, só dava para 10 pessoas. Ele ficou ali esperando. Quando chegou, veio uma pessoa 20 minutos depois e disse: olha, só tinha 10 vagas e infelizmente tu vai ter que voltar amanhã. O pai e a mãe para o trabalho, trazem a criança de 6 meses, que é uma obrigatoriedade, certo? Aí agora estamos fazendo também com essa vacinação da febre amarela. Pô, se ele chegou 3 horas, tinha 10 pessoas para fazer, 10, que agora tem que botar espaço, tem que ter contagem, né? 10, sei lá, vacinadores ali. Pô, ele saiu dali, era 4h30, disse: ó, volta amanhã. Depois, mais meia hora, voltar, disse: ó, volta amanhã, porque hoje não tem mais. Quer dizer, daqui nenhuma hora e 45, só tinha 10 pessoas para vacinar isso aí. Pô, mas para vacinação, até de criança, certo? A febre amarela. Eu acho assim que tem que pegar fila para isso aí. O Estado manda, o Estado, o município manda que tem que ir lá se preparar para fazer essa vacina. Vão. Aí chega, ele tem que pegar a fila, senha, aí eles param com o trabalho, vão lá, não dá, vem embora, porque não tem mais consulta, não dá mais para fazer a consulta, não dá para fazer a vacina. Até isso, fila até para vacina. Acho que nós, em vez de melhorar, estamos só piorando. Para quem muito falava, que o Márcio deixou 8 mil consultas represadas, para agora ter 20 e poucas mil, por favor, boa noite a todos, um bom ano para nós todos trabalhar. E nós vamos fazer valer o porquê nós estamos aqui nessa mesa e porquê que a gente foi colocado aqui nessa Câmara. Muito obrigado, boa noite. Com a palavra o vereador João Batista Belloli. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Boa noite, senhor presidente, vereadoras, vereadoras. Saudar especialmente ao novo presidente, Miri D'Agostin, que faça um bom trabalho nesse período, esteja conduzindo aqui a Câmara de Vereadores. Enfim, a todos os vereadores, uma boa legislatura a todos, né? Bom ano. Bom, eu só queria falar um pouquinho sobre a nossa Comissão de Saúde do ano passado, né? Do trabalho que a gente fez. Participamos também do Conselho, que está aqui o Milanese também, do Hospital São José. Quanto foi importante, né, Milanese? O Conselho deu credibilidade para o hospital, contas perdidas do Estado, do município, e a gente conseguiu, através do Conselho, recuperar essas contas. E o hospital hoje está trabalhando normalmente, graças ao trabalho também dos conselhos. Também uma saudação especial ao Paulo Ferrarese, que no próximo ano, agora, nesse ano, ele não vai fazer mais parte da comissão. Foi o vereador Alisson que vai entrar na comissão também, que com certeza vai contribuir muito, né, com a sua capacidade total aí de sendo médico, né, tendo uma especialidade muito boa. Então, mas sucesso, né, vereador Paulo também fez um bom trabalho na saúde e a gente vai continuar, né, os 4 vereadores, eu, a vereadora Giovana, o vereador Alisson, o vereador Pastor Jair, lutando pela saúde dos hospitais da nossa região, da UPA, do Hospital Santa Catarina, que era um problema sério, e a gente também, através dos conselhos que a gente participa, não somente das contas, mas sim do bom atendimento, que é o mais importante para a população, continuar fazendo um bom trabalho, né, de fiscalização, Pastor Jair, para que a nossa população seja bem atendida. E é isso aí mesmo, vereador Potelec. Quando tem algum problema da saúde, tem que trazer. Eu também recebi algumas reclamações de falta de médico, inclusive lá no bairro Quarta Linha, andei vendo uma postagem, que até marcaram os dois vereadores de lá, né, o vereador Ademir respondeu, não sei, a Giovana, não sei se respondeu ou não, falta de médico, pegando fila às 5 horas da manhã. Então, essas coisas a gente tem que trabalhar em cima para tentar melhorar, porque quem está lá na ponta, como o vereador Ademir falou, deixa o seu trabalho, deixa a sua família, vai
vai para uma fila e chega lá e não é atendido. Então são coisas pequenas, mas que refletem muito lá na família. Então cada gesto que a gente faz aqui de cobrança é importante. Vamos continuar cobrando, não só os vereadores da comissão, mas também todos os vereadores aqui dessa casa. Eu acho que é importante. A pauta da saúde aqui nessa casa, ela tem que ser frequentemente debatida, porque na realidade são onde as pessoas mais precisam, né? A gente sempre fala, um asfalto na frente da casa é bom, é ótimo, pavimentação. Mas pede para uma pessoa fazer uma escolha, ou a saúde de alguém da família ou uma pavimentação. Com certeza ela vai escolher a saúde de alguém da família. Então não podemos só levar para o lado da infraestrutura, mas também ter um olhar mais crítico em relação à saúde do nosso município. Com a palavra o vereador José Paulo Ferrarese. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Quero cumprimentar o senhor presidente, todos os vereadores, a todo o público presente, ser milanese, seja bem-vindo a esta casa, a todos vocês, a todos que nos assistem pela TV Cidadã e também pelas redes sociais. Também desejo boa sorte a todos os vereadores. Estamos aqui para fiscalizar, para acompanhar o governo municipal. Temos certeza que neste mandato e no mandato anterior contribuímos para que a cidade economizasse muito e bastante com despesas em alguns contratos na nossa cidade. Gostaria também de contribuir e falar um pouquinho sobre a saúde, dizer que fico contente que um retorno no neuro de uma senhora, depois de 3 anos, foi atendida no dia de ontem, então fez aniversário aí, 3 anos de espera de um retorno de um neurologista, graças a Deus, a senhora foi atendida no dia de ontem. Mas também fico satisfeito e contente que nós não tínhamos médico especialista em angiologia, em varizes, na rede municipal, também foi contratado nesses dias e também começou a fazer atendimento nessa semana. Isso me deixa contente, porque quantas pessoas podem morrer? Eu cheguei na unidade de saúde com um paciente com a perna com uma complicação muito grave, e a médica chamou ele e disse assim, ó, tu pode morrer a qualquer momento. A partir do momento que deslocar um coágulo de sangue para o pulmão e para o cérebro, pro coração, tu pode morrer a qualquer momento. Isso nos preocupou muito. E cobramos aqui muito nessa tribuna. E acredito que não só eu, todos os vereadores, comissão de saúde, todos os vereadores preocupados com essa situação. Então, começamos a perceber alguns resultados positivos. E nesse ano aí estou na comissão de fiscalização, e eu acho uma comissão também importante que pode fiscalizar as ações, os contratos do município, acompanhar o governo da nossa cidade. Também estive hoje juntamente com a minha assessora, Thaís, com a secretária Cátia, falando um pouco sobre pavimentação da nossa região, com alguns compromissos, já que aconteceu algumas vendas de alguns terrenos, no loteamento Jardim das Orquídeas, no bairro Progresso. Então, nos garantiu que dentro de quatro meses estarão pavimentando o bairro Progresso com a venda do terreno, também com a complementação do orçamento do município. Também foi vendido um terreno no bairro Montevidéu, será pavimentado aquele bairro também com a venda de um terreno. E também falamos sobre a Avenida Universitária, que deve dar continuidade dentro de um mês. Então, quero também agradecer ao município por essas ações e dizer que também está sendo tratado sobre uma rótula na Avenida Universitária com o anel viário naquele cruzamento ali. Isso é importante. Então, temos que elogiar algumas ações também do governo municipal. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra o vereador Alisson Pires. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Boa noite, senhor presidente. De antemão, desejar-te um bom mandato frente à mesa diretora e aos demais componentes da mesa. Saudar os nobres colegas vereadores e vereadoras, as pessoas que nos assistem aqui na plenária e em casa pelas mídias sociais e para a TV Cidadã.
o senhor Adelir Milanese, o China, enfim, todos que aqui estão. Estou projetando um 2019 a todos aqui com muito trabalho, dedicação, comprometimento e muita responsabilidade frente aos trabalhos da Câmara Municipal, e assim temos sido nessa legislatura. Eu tenho plena convicção que essa legislatura tem se destacado por esses preceitos que nós todos levamos como ordem e como primeira mão. Com relação a alguns tópicos que aqui foram elencados, primeiro pelo vereador Aldinei Potelec, com relação às férias dos colegas médicos das unidades básicas de saúde. Realmente, quando o colega tira férias, a unidade fica toda descoberta, né, por aquele período. Houve em 2018 um processo seletivo 003, 2018, onde tiveram 15 profissionais que passaram nesse processo seletivo e hoje está na fila 13ª. Então tem mais 12 profissionais para chamar caso haja necessidade. Pelo decreto 822 de 2018 foi convocado esses profissionais. Então há sim um processo seletivo em vigência, o que necessita sim fazer uma logística de como será feita essa alocação e essa cobertura das unidades que estão descobertas por conta das férias que são justas, né? Então, o doutor Arthur, que atende ali na Maria Céu, está de férias durante o mês de fevereiro, retorna no dia 11 de março, se não me equivoco. O bairro Milanese, também a doutora Patrícia Martins, está de férias, retorna no dia 18 de fevereiro. Eu digo isso porque fui convidado pela Unesc, haja visto que sou professor da Unesc, para coordenar as unidades básicas de saúde no que confere a disciplina de saúde coletiva e também interação comunitária. São 19 profissionais que também prestam serviço para a Unesc como professores, que estão nas unidades básicas recebendo alunos da Unesc. Então, terei essa missão de fazer a parte da coordenação dessas unidades também junto à Unesc. Então, é muito bom estar na Comissão de Saúde durante esses dois anos que nos restam da legislatura, para poder também empregar o conhecimento que a gente tem dentro da área. A parte, sim, seu vereador. Ô, vereador, não, só uma pergunta. O problema não é a questão das férias do médico, eu acho que isso é direito de cada um. Mas o problema é que a maioria dos médicos pega tudo férias em fevereiro, janeiro e fevereiro. Aí fica um monte de posto de pós-saúde descoberto. Então, essa logística, essa organização que a secretaria tem que fazer. Eu sei que todo mundo gosta de pegar férias em janeiro, né, pelo quadro do verão. Agora, só que a população não pode sofrer em relação a esse procedimento. Ah, com certeza. Por isso que o mapeamento estratégico e a logística ela tem que ser embasada com relação às unidades e os meses que estão disponíveis para as férias. E também o profissional para que faça a cobertura desses. Há a possibilidade. E você vai falar? Dá um minuto? Um minuto. Obrigado, vereador, por um minuto. Vereador, um minuto para o vereador. É que ficou muito assunto pendente aqui com relação à saúde. O vereador Adriano Norato falou com relação à vacina. Então, a vacinação no Brasil é referência para o mundo. Desde a implantação do PNI, Programa Nacional de Imunização, na década de 70, era destaque mundial. E há 3 anos, quando houve falta de vacinas, nunca na história do país houve falta de vacinas, correu falta de vacinas em todo o país. Mas nesse caso específico da febre amarela, eu acredito, né, se realmente foi febre amarela, a questão das dosagens por frasco. Então, são 10 doses por frasco, não pode desperdiçar um frasco inteiro com uma dose, porque são a dosagem... ela é fracionada, então ela é previsível. Vereador Alves, mais um minuto cedido pela vereadora Giovanna Zanetti. Obrigado, vereador. Então, tudo isso nós temos que, antes de fazer uma crítica, a gente tem que pesar bem o que está sendo falado, porque, de repente, está sendo uma crítica não construtiva nesse sentido, porque, lógico, quando é uma vacinação dentro do calendário de imunização, seja ele infantil, gestante ou de idoso, que cada qual tem o seu calendário, então já está previsto a vacinação a livre demanda. Mas como é uma vacinação, se é o exemplo da febre amarela, então é uma vacinação fora do calendário previsto para a região sul, mas que está entrando agora. Então há que fazer a previsão dessa vacinação. Então, normalmente, se é a vacina fracionada ou não, não se sabe qual vacina que está sendo feita, mas há uma previsão, uma vez aberto o frasco, tem que ser usado as 10 doses.
então, as 10 doses. Então, provavelmente seja por conta disso. Obrigado, vereador. Obrigado, vereador Giovanna, pelo tempo. Com a palavra, o vereador Dailton Feuza. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Vossa Excelência dispõe de 7 minutos. 3 minutos e 30, cedido pelo vereador Salésio Lima. Senhor presidente, senhores vereadores, ao público que nos acompanha nessa noite, meu cordial boa noite. Primeiramente, senhor presidente, quero lhe dar os parabéns pela presidência. Gostaria também de colocar que a gente, no final do ano, quando houve a eleição, a gente foi candidato e a gente não teve a oportunidade depois de usar essa tribuna. Então, aproveito hoje, que a gente, no nosso retorno, até para dar boas-vindas a todos os vereadores, que esse ano é um ano de muito trabalho novamente, como sempre tem sido nessa casa. Mas nós gostaríamos, senhor presidente, que algumas coisas que nós tínhamos projetado, se fôssemos eleitos, acontecessem. Então, gostaríamos que o senhor levasse adiante. Por exemplo, no ano passado, essa casa fez economias que, para mim, são economias boas. Economias na água, em coisas simples. No entanto, nós temos 8 vagas que são vagas que não são necessárias. 2 vagas dessas 8 são necessárias. São 2 vagas que realmente precisa. 6 vagas é para negociar. Por isso que a gente não chegou à presidência. Porque a gente não tinha compromisso com nenhum dos 7 para que houvesse vagas. Então, a gente acha que essa casa tem que fazer um estudo. São 400 e poucos mil por ano de economia. Então, essa casa tem que começar a pensar na economia grande, não na economia de água, economia pequena. Tem que se pensar na coisa grande. Então, trago essa sugestão que se elimine essas vagas que não são necessárias, porque são vagas que cada um vereador tem. Nós, muitas vezes, somos criticados que temos 2 assessores. No entanto, temos 8 vereadores que têm 3 assessores, porque botam mais um ainda. Então, que se estude, porque esses 400 e poucos mil devemos investir, sim, na nossa casa legislativa, que é um sonho de todos os vereadores que aqui passaram e estão nessa casa. Há muitos anos é um sonho que a gente tenha a nossa casa própria, porque isso aqui a gente sabe que não tem mais condições, sabe que aqui a gente até mal vindo, porque tem um centro profissional, vários médicos, e a gente muitas vezes atrapalha. Então, isso é que nós temos que fazer. Fazer economia, sim, para ter a nossa casa. Também fomos candidato, porque no momento a gente tinha 8 votos já confirmados e tínhamos 2 votos que tinham possibilidade de ser nossos. Tínhamos o voto do pastor Jair, que sempre disse que tinha um acordo no mandato do Júlio, e que eles não honraram, não honraram, e que eles eram um ano dele e ele não deram. Então, eles e os outros disseram que era mentira dele, que não tinha acordo nenhum. Então, a gente colocou o nome se baseando no quê? Que o pastor iria dar o troco. Por quê? Se me chama de mentiroso, eu dou o troco. Então, a gente tinha essa possibilidade. Por isso, sim, muita gente dá gol. Não, mas se existir o grupo de 9, por que o vereador vai botar o nome? Botei sim, porque eu tinha essa leitura, que pastor Jair poderia ser o nosso 9º voto, porque eles afirmavam que ele tinha mentido. E um pastor, eu não acredito que mente. Então, mas fica o julgamento, por quê? Porque ele votou com aqueles que chamaram ele de mentiroso. Então, é complicado. E também tínhamos a vereadora Ângela, que estava sendo caçada pelo PP. Então, a gente achava, mas infelizmente a gente perdeu. E a gente respeita, vamos respeitar o presidente pelos 2 anos, mas eu queria aqui fazer esse desabafo, que estava entranhado nesse período todo. Então, eu não gosto de ficar com as coisas guardadas. Então, eu queria deixar essa minha colocação. Eu também queria também agradecer a prefeitura e o prefeito, o pessoal da usina de asfalto, pessoal do asfalto, bairro Imperatriz e o bairro e o loteamento Melé, todas as ruas foram pavimentadas, todos os vereadores que já tiveram por lá
vir o belíssimo trabalho que foi feito naquela região. A gente ouviu algumas pessoas colocando do asfalto, que o asfalto lá no São Defende tinha dado problema. As pessoas têm que primeiro ir atrás da informação correta. O que deu problema não foi no asfalto. Então, as pessoas muitas vezes criticam, e não, tanto o vereador Salesi, como eu, como a vereadora Giovana, que estão indo para a quarta linha, nós não somos da base. Quando tiver problema, nós subimos nessa tribuna e vamos também cobrar. Mas quando nós vamos atrás da informação correta, nós vamos buscar, se realmente teve problema, tem que subir e cobrar. E muitas vezes não precisa subir nessa tribuna. Simplesmente a gente chama a secretária lá, cobra dela, chama o pessoal do asfalto, que muitas vezes tinha alguma coisa que a gente não estava contente, chamava, eles atendiam de pronto. Então, quero parabenizar a administração, o pessoal do asfalto, que não mede esforço, eles começam às 3 da manhã, e enquanto há tempo, eles vão até o final para trabalhar. Então, a gente quer parabenizar e agradecer o prefeito, que aquela região ficou muito contente. A próxima é a vereadora Giovana, que está recebendo. Então, muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra a vereadora Giovana Zanetti. Vossa Excelência dispõe de 1 minuto e 30. Boa tarde a todos, colegas vereadores, aos que nos assistem na TV e também aqui nas galerias. Primeiramente, gostaria de parabenizar ao presidente Miriam Agostinho, nosso vereador, por este cargo, por essa responsabilidade, e toda a mesa diretora, vereador Toninho, vereador Aldinei Potelec, vereador Pastor Jair, que façam um bom trabalho neste ano, e a todos os vereadores, por ser a primeira sessão que a gente tem um momento de fala. Eu desejo a todos também que tenham um bom ano, que façamos um bom trabalho. Nossa responsabilidade de vereador é representar, legislar, fiscalizar. Hoje eu estive no bairro Maria Laura, vendo o asfalto que está sendo feito lá, é o loteamento Maria Laura, no bairro Santo Antônio. Eu tive a oportunidade de fazer a interlocução, representar aquela comunidade e levá-los até o prefeito, que no momento a comunidade lá me chamou para que fosse pavimentadas as ruas, enfim, e lá está sendo feito esse trabalho. Então a gente esteve lá e viu o quanto está sendo bem feito, e a equipe do governo que faz a pavimentação está trabalhando aí de sol a sol e fazendo um bom trabalho. Obrigada. Com a palavra o vereador Júlio Kaminski, Vossa Excelência dispõe de 7 minutos. Senhor presidente, recebo meus cumprimentos, demais vereadores da mesa, vereadoras, vereadores, todos que aqui estão presentes. Cumprimento especial ao Delir também, que está nos acompanhando, o Emanuel, que sempre tem nos honrado com a sua presença. Senhor presidente, agradeço também o vereador Toninho, que muito gentilmente acabou cedendo o seu tempo para esse vereador. Senhor presidente, suba essa tribuna para lembrar do papel fundamental dessa Casa Legislativa. O trabalho que a gente realizou ao longo desses 2 anos. Eu acho que isso é um ponto importante que a gente precisa sempre estar trazendo para a discussão, ou melhor, mostrando para as pessoas o que efetivamente essa Casa tem trazido de debate e especialmente permitido que a governabilidade ela realmente aconteça. Muitos dos temas que trazemos para essa discussão, para essa tribuna, ele pode ser muitas vezes interpretado como uma forma de estar pegando no pé, no sentido de estar querendo comprometer, né, discutir ou criar um debate muitas vezes desnecessário. Mas é importante que a gente frise alguns pontos efetivamente que permite com que as pessoas compreendam a importância, o importante trabalho dessa Casa Legislativa. Falo isso, senhor presidente, porque em julho de 2017, falávamos do marco regulatório. Olha, importantíssimo, na medida em que o marco regulatório ele começa a criar situações que, inclusive, agora, a partir de 2019, vamos poder perceber
na sua plenitude, o que aquilo representava, o que representava naquele momento. Até porque, naquele período, ficou 2 anos de lapso temporal, justamente para que, tipo uma vacatio legis, para que as pessoas se adaptassem a essa situação. Então, veja que nós alertamos aqui, em julho de 2017, que havia a necessidade de se adaptar relativamente às OSs. E a partir de agora, nós vamos compreender o que aquilo representava efetivamente. Sendo que, se existir a ausência de uma certidão, comprometerá todo o processo doravante. Então, olha debates importantes trazidos por essa casa. Uma outra questão, e que amanhã estaremos formalizando, já deve estar protocolado, que vai tratar também sobre a empresa que presta serviço de limpeza no município de Criciúma. Recorrentemente, trouxemos aí assim muitos pedidos de informação, né, vereador Ademir, vereador Paulo, e aprovado por toda essa casa. Ou seja, a Câmara de Vereadores participando efetivamente. Ora, refiro-me a este ponto exatamente porque isso já está comprovado, que o contrato firmado atualmente com a nova prestadora de serviço vai gerar uma economia na ordem de aproximadamente 6 milhões para os próximos 2 anos. Olha, senhor presidente, se tivéssemos sido ouvidos no momento em que levantamos o problema, essa economia poderia chegar à casa dos 10 milhões. 10 milhões. Vejam a importância do papel legislativo e a necessidade de ser ouvido. Nós levantamos essa questão, né, vereador Zairo? No sentido de tentar alertar. Hoje a gente vai ter a possibilidade de perceber na resposta do executivo, no requerimento que será protocolado amanhã, que já foi protocolado, mas que será trazido para a próxima sessão, não amanhã, logicamente, dessa informação. Um outro ponto, e aí eu gostaria, viu, vereador Giovana, já que a senhora citou, mas nós precisamos entender o que está acontecendo com o asfalto da Avenida Universitária, lá na altura do Meruzia, que o asfalto está bem danificado, está todo trincado. Claro, caminhões pesados, tudo mais, que certamente engenheiros, como o vereador Zairo, poderia até nos dar um auxílio, né, explicando talvez, com um asfalto tão rápido, tão recente, nós estamos falando de 5, 6 meses, vereador Paulo, né, que já está todo trincado, com fissuras, e fissuras reais, graves, inclusive com pedaços já capeados, que foi feito capeamento. Poderia até trazer a foto, mas já como foi tratado, eu só estou trazendo para essa discussão. Outro ponto também que essa casa tem trabalhado muito fortemente é a questão da água e do esgoto. Seja dado a César o que é de César. Essa casa tem tratado muito fortemente o absurdo que é cobrado. Ora, não podemos faltar a aula de matemática, não basta reduzir 40%, que se fizermos 40% sobre o total, sobre o valor, nós podemos demonstrar que isso representa apenas 20%. Mas nós precisamos sim cobrar o valor justo da água, efetivamente pelo consumo. Pelo consumo. Não é de simplesmente reduzir 40% do esgoto, que no final vai representar 20% de toda a fatura. Não. Nós temos é que cobrar aquilo que se consome verdadeiramente. Ora, o custo operacional da prestadora de serviço, ele tem que ser apurado. E na medida que se apura os valores, se rateia entre os seus próprios consumidores. Não vejo problema nisso. Agora, faz esse rateio efetivamente com a estrutura operacional existente em Criciúma, vereador. O senhor que acompanhou a gente, vereador Jair, Camila, vereador Ademir. Então, olha, nós temos que apurar os valores operacionais efetivamente. E depois disso, fazer o rateio e aí cobrar efetivamente aquilo que efetivamente se consome. Estou sendo redundante nas minhas palavras, mas para deixar muito claro que tem que ser cobrado aquilo que se consome. E aí sim, se for para aplicar 40%, 60%, se faça pelo valor devido. Agora,
Se nós não tivermos também uma planilha provando efetivamente os valores, suspendam os pagamentos, que é o procedimento mais aconselhável. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra o vereador Marcos Belé. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Boa tarde, senhor presidente. Desejo a Vossa Excelência um grande ano legislativo, bem como a toda a mesa, vereadores, vereadoras, a todo o público que nos assiste desse plenário, pelas galerias dessa casa e também pelas mídias sociais. Esse é o primeiro ano que efetivamente inicio um ano nessa casa legislativa. Ocupei uma vaga na Câmara de Vereadores 2 meses no ano 2017, primeiro ano da legislatura. E hoje também completam 5 meses e meio que estou nessa casa e pude perceber o respeito que todos os colegas têm comigo e também tenho a honra de ter com todos os colegas. Então, que nesse ano continuemos sempre com isso, construindo projetos, iniciativas, estudando os projetos do Executivo, todos em prol da cidade, independente de qualquer sigla partidária mesmo, como percebo por aqui. Também quero dizer, salientar que me sinto honrado de, nesse ano, ter a oportunidade de participar da Comissão de Constituição, Justiça e Redação, a famosa CCJ, junto à vereadora Camila do Nascimento, ao vereador Aldinei Potelec e ao vereador Júlio Kaminski. Vai ser um grande desafio. Afinal, o vereador Salésio até fala que não tem muita ligação, mas como acadêmico de Direito também vai ser um grande aprendizado e teremos muito trabalho nessa comissão que participarei nesse ano. E também falar de 2 projetos. Um projeto que foi de autoria do Poder Executivo, mas também debatido por vários vereadores, e um projeto de minha autoria, que já venho defendendo há bastante tempo, que finalmente hoje, aos vereadores que participaram da reunião anteriormente lá no, na sala do prefeito, puderam já ouvir. Vereador Jair Alexandre, aquele projeto que aprovamos no ano passado, da criação do Núcleo de Bem-Estar Animal, a causa animal é defendido por vários vereadores nessa casa, nós aprovamos, foi sancionado pelo prefeito e foi enviado ao setor de licitações para que montassem um edital de licitações para que lá no espaço do Centro de Controle de Zoonoses atuasse um Núcleo de Bem-Estar Animal. E eu acompanho esse projeto direto, essa futura licitação, e hoje fui ao setor de licitações e me avisaram que já foi enviado o edital de licitações, vão abrir um chamamento público para que a empresa vencedora possa ir até o Centro de Controle de Zoonoses e atuar na castração e identificação por meio de microchipagem dos animais errantes, animais de rua aqui do nosso município. E por último, transporte público, uma causa que defendo há bastante tempo, já que vivo em meio aos estudantes na Unesc, outras universidades, escolas. A partir de, claro, se a lei for aprovada, mas acredito que não tenha problema, é uma causa de total interesse público, o Poder Executivo vai protocolar amanhã, no máximo depois de amanhã nessa casa, o projeto de lei que vai possibilitar que todos os estudantes que utilizam transporte público nessa cidade possam pagar também metade do valor da passagem aos sábados, domingos e feriados. Então, se aprovado, sancionado, vai ser uma conquista muito importante, uma conquista histórica aqui para a nossa Marcos, cidade. Vossa Excelência dispõe mais de 1 minuto cedido pela vereadora Camila do Nascimento. Opa, muito obrigado, vereadora. Então, vai ser uma conquista muito importante para todos os estudantes da nossa cidade, que vão poder utilizar o transporte público pela metade do valor aos sábados, domingos e feriados, garantindo uma previsão que é o direito fundamental ao lazer, também previsto na Constituição Federal. Atualmente, eles têm que pagar o valor integral, que seria o R$ 4,25, e muitas vezes pode impossibilitar ou dificultar muito alguma voltinha de lazer aos finais de semana ou feriado, seja algum ponto turístico da nossa cidade, Parque das Nações, Parque dos Imigrantes, um shopping. Então, com a metade do valor, isso vai facilitar muito. É uma honra ter apresentado esse projeto, que vai ser protocolado aqui, e vamos juntos para dar certo. Muito obrigado. Com a palavra a vereadora Camila do Nascimento. Declina. Com a palavra o vereador Zélio Casagrande. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Boa tarde, mesa. Boa tarde, senhor presidente, senhores vereadores, pessoas que nos assistem, nos acompanham pela rede social. Um abraço ao meu amigo Delira aqui presente.
Primeiro, gostaria, então, repetindo alguns colegas, desejar sucesso a cada mandato e à mesa diretora, né? Que sejam mandatos de muita produtividade e conforme as expectativas de quem está lá do lado de fora, a sociedade. É o sucesso do trabalho de cada vereador, eu entendo, que irá resgatar na prática a credibilidade do Legislativo. Faço o apelo a todos os colegas para que haja sintonia, percepção da opinião pública em relação às votações desta Casa durante este ano. Durante o recesso, senhores, eu procurei ouvir os cidadãos a respeito da nossa atuação e a respeito desta Casa. O último processo eleitoral, a última eleição, revelou uma grande insatisfação da população com a classe política e um certo desalento com a própria democracia. O mau exemplo de governadores, senadores, prefeitos, deputados, vereadores se sobrepuseram, Odelir, à ideia da política como ciência do bem comum. Do cidadão mais simples ao mais abastado, firmou-se a ideia de que a política não estava a serviço da sociedade, mas o Estado estava a serviço da classe política, em detrimento de interesses coletivos. Assim, especialmente aqui em Santa Catarina, o eleitor deixou muito claro que prefere votar em quem ele não conhece, não sabe ao menos quem é e o que pensa, as ideias que defende, a votar nos políticos já conhecidos. Perdeu-se assim o caráter da representação política através do conhecimento a respeito dos eleitos. E isto é muito grave. Este fato torna mais que obrigatório, vereador Ademir, que os nossos mandatos sejam de muita produtividade, conforme a expectativa que o cidadão manifestou através do seu voto. Repito, somente o sucesso do trabalho de cada um vereador desta casa que irá possibilitar o resgate dessa credibilidade. Continuarei individualmente apoiando todos os projetos dos vereadores, dos colegas, mesmo os mais polêmicos, por entender que existem depois momentos a posterior que nós podemos nos reposicionar, podemos consertar, fazer correções, se necessário, em alguma votação equivocada. Para a próxima sessão, eu pretendo debater a questão da mobilidade urbana, que eu venho tratando há bastante tempo, abordando essa ideia, mais uma ideia doida aí da Prefeitura, do rebaixamento da Avenida Centenário. Apresentarei também um requerimento nesta casa sobre esse tema, solicitando as informações do projeto, do orçamento, além das justificativas desse investimento, né? Porque se mobilidade é fluxo de pedestres, é uma ideia muito ruim. Se mobilidade é fluxo de automóveis, é uma ideia péssima. Então, gastar muito dinheiro com ideias ruins, eu vou debater as outras ideias ruins que nós já conseguimos rechaçar. Eu entendo que essa deva ser nossa obrigação. Obrigado, boa tarde a todos. Terminado o horário político, passamos agora para o grande expediente. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura das matérias. Indicação 04/2019, autoria vereadora Ângela Melo. Assunto, corte de grama e limpeza do pátio da Unidade Básica de Saúde Santa Luzia, localizado no bairro Santa Luzia. Requerimento 04/2019, autoria vereador Júlio Kaminski, envio do expediente à Associação Feminina de Assistência Social de Criciúma, a FASC, para que encaminhe a esta Casa Legislativa as seguintes informações. Requer relação de óbitos ocorridos de 1º de novembro de 2018 até 31 de janeiro de 2019, com a data de cada óbito e a funerária que deu respectivo atendimento. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 05/2019, autoria vereador Júlio Kaminski. Assunto, envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal para que encaminhe a esta Casa Legislativa as seguintes informações. Primeiro, requer cópia do contrato número 236/PMC/2015, firmado entre a empresa prestadora de serviços de implantação do Parque dos Imigrantes no município de Criciúma. Segundo, cópia dos aditivos realizados, bem como cópia dos termos de apostilamentos firmados desde a assinatura do contrato número 236/PMC/2015 até a data atual. Terceiro,
cópia de todas as notas fiscais vinculadas ao contrato 236/PMC/2015, seus aditivos e apostilamentos. Quarto, requer também cópia do edital de concorrência número 200/PMC de agosto de 2015. Quinto, requer ainda cópia das justificativas de paralisação ocorridas durante o ano de 2018. O requerimento está em discussão. Com a palavra, o vereador proponente, vereador Júlio César Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, demais vereadores, vereadoras, mais uma vez cumprimento todos que aqui estão presentes. Senhor presidente, gostaria de pedir a aprovação de todos os vereadores e vereadoras acerca desse requerimento, justamente porque nós precisamos fazer, né, uma boa investigação, se os trabalhos foram realizados a contento, dentro daquilo que estava previsto no contrato, enfim, buscando as informações que nos é peculiar, exatamente por conta daquilo que, do nosso verdadeiro papel. Mas dois pontos são importantes fazer menção nessa conversa. Uma delas é que ocorreram algumas paralisações ao longo daquele período, e a gente gostaria de saber, né, o motivo da paralisação, enfim, as razões que levaram, e saber exatamente por que aconteceu através das suas justificativas. Mas outros dois pontos nós também precisamos verificar. Eu me refiro aos aditivos e os apostilamentos, né? O aditivo, aqueles que você adita o prazo, você adita talvez os valores, talvez você adita algo que precisa ser realizado, que o próprio objeto acabou não contemplando no contrato original, nem mesmo no próprio edital. Mas precisamos também saber dos apostilamentos. E eu tomo a liberdade, né, de trazer a essa casa expressão essa pouco utilizada, né? E pouco debatida e pouco falado. A gente fala muito de aditar, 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 aditar. Mas o apostilamento, ele é uma figura jurídica que é possível se fazer. E aí eu me ative a tentar fazer alguns apontamentos no sentido de a gente entender efetivamente o que isso se refere. Ora, um apostilamento, ele pode ser feito à observação no próprio contrato. Tanto é que não há necessidade de tornar público, não há necessidade de dar publicidade, não há necessidade de levá-lo a informar via diário oficial. Não há necessidade, o apostilamento. Ao contrário do aditamento. O aditamento, ele tem a obrigação de torná-lo público. Então, os apostilamentos, ele pode ser feito a observação no verso. E ele se refere efetivamente a alguns pontos específicos. O apostilamento, ele se refere à variação do valor contratual decorrente de reajuste previsto no próprio contrato. Ou seja, o contrato será reajustado de acordo com o INPC, por exemplo, ou de acordo com o índice da construção civil. Perfeito? Isso pode, aí você deve anotar no verso que foi de concedido um aumento por conta daquela variação de acordo com o índice da construção civil. Então, tu anota. Pode ser uma observação manuscrita, senhor presidente. Pode também constar compensações ou penalizações financeiras decorrentes das condições do pagamento. Pode também ocorrer empenho de dotação orçamentária suplementares até o limite do seu valor corrigido. Essas são as características de alguma observação através de um apostilamento. Figura jurídica prevista na 8666, mas que não pode fugir disso. Por isso que ela não há necessidade de torná-la pública. Qualquer coisa diferente disso, deverá ser utilizada uma outra figura jurídica, que já é do nosso cotidiano, que trata-se dos aditamentos. Então, praticamente, isso é uma semelhança que existe. Ora, o aditamento também é um instrumento utilizado para modificar convênios, contratos ou similares. Veja, então veja a diferença entre uma coisa e outra. É importante a gente trazer isso para o debate, para a gente também se familiarizar com essas expressões. Afinal, é uma casa legislativa,
não é verdade? Então, senhor presidente, por conta disso, eu gostaria que fosse nos informado através de cópia, todos os apostilamentos realizados e também todos os aditivos, os contratos, enfim, todas as informações conforme prevê o requerimento 5 dessa casa. Muito obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 06/2019, autoria vereador Júlio Kaminski. Assunto: envio de expediente à Associação Feminina de Assistente Social de Criciúma, a AFASC, para que encaminhe a esta Casa Legislativa as seguintes informações. Requer a quantidade de alunos matriculados nos CEINs da AFASC. O requerimento está em discussão. Com a palavra o vereador proponente, vereador Júlio César Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, talvez isso fosse solicitado através de uma, apenas uma questão de ordem, né? Eu gostaria que ampliasse isso aqui, informasse o período, né, que não consta no requerimento, por algum lapso aí acabou não constando o período, mas eu gostaria do período legislativo período letivo de 2018 e aqueles também já matriculados até o presente momento no período 19. Isso é isso, Vossa Excelência me permite, né, eu já me refiro ao mesmo período relativo ao requerimento 6 e 7, que daí não há necessidade de eu voltar à tribuna simplesmente para falar a mesma coisa, senhor presidente. Será atendido em pleno, vereador. Obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 07/2019, autoria vereador Júlio Kaminski. Assunto: envio de expediente ao chefe do Poder Municipal para que encaminhe a esta Casa Legislativa as seguintes informações. Número total de alunos matriculados nas escolas municipais de Criciúma. O requerimento está em discussão. Não havendo o que discutir, está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 08/2019, autoria vereador Júlio Kaminski. Assunto: envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal para que encaminhe a esta Casa Legislativa as seguintes informações. Primeiro, requer cópia da Carta de Orientação de Direitos e Obrigações fornecidas pela empresa Romac, bem como cópia de todas as manutenções realizadas até o presente momento, referente à máquina DX-225LC, a pescoçuda, devidamente registrada no patrimônio sob o número 528. Segundo, cópia do manual de garantia das revisões realizadas com o respectivo carimbo pela empresa autorizada correspondente a 250 horas, 500 horas e 1.000 horas trabalhadas da máquina DX-225LC, devidamente registrada no patrimônio sob o número 528. Terceiro, requer também cópia de todas as notas fiscais das manutenções da máquina DX-225LC sob o número do patrimônio número 528 e respectivos pagamentos. O requerimento está em discussão. Com a palavra o vereador proponente, vereador Júlio César Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, mais uma vez subo à tribuna, pedir a todas as vereadoras, os vereadores, possam aprovar esse requerimento. Na realidade, a solicitação, requerimento por si só, ele deixa muito claro o que esse vereador deseja, né? Mas nós precisamos saber exatamente todas as manutenções que foram realizadas nessa máquina, de acordo com a hora trabalhada, né? Exatamente porque precisamos de informação. Ora, essa máquina, eu tenho, pelo menos alguém comentou que ela tem um problema de fábrica. E exatamente por ter um problema de fábrica, ela é fundamental que ela tenha a sua manutenção, né, e a sua garantia seja cumprida. Então, preocupado com isso, preocupado exatamente que, esperando que a gente não esteja cometendo nenhum equívoco, justamente para a gente fazer qualquer comentário que não condiz com a realidade, né, é importante que a gente tenha as informações. Eu preciso do manual de proprietário, ali onde fala todo direitos e obrigações. Eu preciso de do carimbo, do certificado de garantia, com registro das horas, relativamente, especificamente, nesse período.
certo? E todas as notas fiscais que eventualmente foram emitidas por conta dessas manutenções, né? Sob pena de a gente acabar julgando que sua garantia tenha sido comprometida. Então, em hipótese alguma, não querendo considerar tal possibilidade, mas preocupado que essa possibilidade possa eventualmente ter ocorrido, nós precisamos identificar. Por isso, eu gostaria que fosse fornecido, né, para essa casa todas as informações do tocante ao requerimento número 008, lido pelo secretário. Obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação 05/2019, autor vereador Júlio Kaminski, assunto: roçada da vegetação da Praça Aloysio Bach, bairro Brasília. Indicação número 6/2019, autor Júlio César Kaminski, assunto: roçada da vegetação da Praça do Trabalhador, bairro Próspera. Indicação 07/2019, autor vereador Júlio Kaminski, assunto: roçada da vegetação da rua Fausto Antônio Marx, localizado no bairro Nova Esperança. Indicação 08/2019, autor vereador Júlio Kaminski, assunto: reparos na pavimentação asfáltica da Travessa Coan, bairro Arquimedes Naspolini. Indicação 09/2019, autor vereador Júlio Kaminski, assunto: patrulhamento e posteriormente pavimentação asfáltica na rua Célia Vitale da Silva, localizada no loteamento Jardim das Acácias, bairro Catarinense. Indicação 010/2019, assunto: autor Júlio Kaminski, assunto: roçada da vegetação da Praça da Santa Bárbara, localizado no bairro Santa Bárbara. Indicação 011/2019, autor vereador Salésio Lima, assunto: pintura e colocação de placas indicativas de lombadas existentes na rua Arcângelo Meller, bairro Cidade Mineira Velha. Indicação 012/2019, assunto vereador Salésio Lima. Autor vereador Salésio Lima, assunto: recolocação de corrimão na ponte localizada na rua Arcângelo Meller, entre os bairros Cidade Mineira Velha e Santa Augusta. Indicação 013/2019, autor Aldinei Potelec, assunto: limpeza da via ao lado do centro comunitário, localizado na rua Hilário Fernandes Pacheco, bairro Vera Cruz. Indicação 014/2019, autor vereador Aldinei Potelec, assunto: limpeza com roçada de vegetação em toda a extensão da rua José Ercílio da Silva, localizado no bairro Vera Cruz. Requerimento 09/2019, autor vereador Aldinei Potelec, assunto: envio do expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando a relação das ações desenvolvidas para juventude e mulheres dos últimos 2 anos e quais os planejamentos e ações para os próximos 2 anos. O requerimento está em discussão. Com a palavra o vereador proponente, vereador Aldinei João Potelec. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Bom, senhor presidente, colegas vereadores e vereadoras, nós fizemos este requerimento pedindo informações acerca das ações que o Executivo Municipal, que o Governo Municipal tem realizado, tanto para a juventude da nossa cidade, quanto também para as mulheres. Afinal de contas, cerca de 25% da população, vereador Jair Alexandre, da nossa cidade, 25% são jovens. Nós estamos falando cerca de 40 mil pessoas que moram na nossa cidade, que ocupam a faixa dos 15 aos 29 anos, são considerados jovens, segundo o Estatuto da Juventude. Cerca de 40 mil, 25% da população de Criciúma são jovens. Então, quais são as ações que o governo desenvolveu nesses 2 anos que se passaram e o que, que o governo tem planejado, vereador Zairo, para esses próximos 2 anos com relação à juventude da nossa cidade?
Né? 25% da população da nossa cidade é composta por jovens. Então nós precisamos dar atenção a essas pessoas. Afinal de contas, uma cidade não é formada apenas de prédios, de ruas, de parques, de praças, mas sim de pessoas, e nós precisamos cuidar das pessoas. E também, nessa mesma linha, com relação às ações que foram desenvolvidas pelo governo municipal e que serão desenvolvidas pelo governo municipal acerca das mulheres. 51%, praticamente 51,8% da população de Criciúma é composta por mulheres, a maioria da população é por mulheres. E o que, que o município está fazendo, o que fez e o que está fazendo e o que pretende fazer no que diz respeito a políticas públicas voltadas para as mulheres? Nós temos visto aí casos por todo o Brasil, e em Criciúma não é diferente, de feminicídio, né, de violência doméstica. O próprio vereador, presidente, protocolou nesta casa um projeto em parceria com a promotoria de Criciúma referente à violência doméstica, e nós precisamos dar atenção às pessoas. Repito, uma cidade não é feita só de ruas, de praças, de prédios, mas também é feita, principalmente, vereador Ademir, por pessoas, e nós precisamos cuidar delas. Por isso, peço a aprovação dos nobres colegas para esse requerimento. O requerimento continua em discussão. Com a palavra a vereadora Camila do Nascimento. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Boa noite, presidente, membros da mesa, vereadoras, vereadores, público que nos assiste. Eu subo à tribuna para parabenizar o proponente desse requerimento, vereador Aldinei Potelec, porque no mês que vem nós comemoramos o Dia Internacional das Mulheres, 8 de março, e geralmente nessa data, em torno dessa data, ou às vezes até do mês, se criam muitos debates em torno da política pública para as mulheres, o que a gente vai fazer, e infelizmente só fica naquele mês, a gente não vê ações a longo prazo, né? A gente vê homenagens, que eu acho que realmente são justas, né? Nós temos mulheres que são exemplos na nossa sociedade e merecem sim essa homenagem, mas acho que o debate vai além, a discussão vai além. E eu, infelizmente, até vejo notícias que de municípios, de estados que têm uma secretaria voltada para as mulheres que estão querendo extinguir esse espaço, né? Achar que está para diminuir os gastos, então eles vão cortando essas secretarias, né? Infelizmente, isso é um retrocesso, porque a gente sabe que não é que é uma política para as mulheres, é uma política de desigualdade, né? Nós temos uma sociedade muito desigual ainda, então nós precisamos sim desse espaço, nós precisamos dessas discussões para sim fortalecer a mulher no mercado de trabalho, para diminuir a violência doméstica, para ter para nós sermos incluídas, né? E até politicamente, né? E no ano passado, eu conversei com a mesa diretora, com o vereador Júlio Colombo, a respeito de nós fazermos, e até com as vereadoras, uma comissão, aqui já que nós temos 3 mulheres representantes, uma comissão permanente para discutir a questão da mulher, para incluir a mulher, porque já que em nível do executivo nós não temos esse espaço, pelo menos não tínhamos, e eu acredito ser importante nós termos então uma comissão no legislativo, né, para discutir a questão da inclusão da mulher, da desigualdade feminina. Então, mais uma vez, eu parabenizo o vereador Aldinei por trazer essa discussão para a nossa Câmara. O requerimento continua em discussão. Não havendo o que discutir, está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 010/2019, autor vereador Jair Augusto Alexandre, assunto: envio do expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, questionando se existe possibilidade de mudança de faixa de pedestre de fronte da Igreja Assembleia de Deus, localizada na rua Imigrante Sônego, número 80, bairro Pinheirinho. É possível a colocação desta mesma faixa de pedestre na esquina próxima à igreja, pois está atrapalhando o trânsito dos fiéis nos horários de culto? O requerimento está em discussão. Com a palavra o vereador proponente, o vereador Jair Alexandre. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, este requerimento
veio a pedido do presidente da Igreja Assembleia de Deus, pastor Roberto, em relação a essa igreja, essa filial deles, ali no bairro Pinheirinho, em função dessa faixa de pedestres que foi colocada, solicitada na época, não pela igreja, mas pelo morador. E, infelizmente, essa faixa tem atrapalhado, principalmente os fiéis que chegam na igreja, uma rua estreita, não tem estacionamento. Então, infelizmente, com isso, a pessoa que solicitou na época a faixa de pedestre, as pessoas da igreja, os fiéis, querem simplesmente deixar as pessoas próximas ali e infelizmente essas pessoas vão tirando foto, mandando para a polícia militar, para o trânsito, né, tentando notificar a própria igreja ali em relação a isso. Então nós estamos solicitando só a remoção da faixa de pedestre que fica em frente à igreja para a esquina ali. Era isso, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, o requerimento está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 011/2019. Autor, vereador Ademir Honorato. Assunto: envio de um expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando que seja informada esta Casa Legislativa o seguinte. Primeiro, por que não foi concluída a limpeza do rio localizado no final da rua Alexandrina Rodrigues Alexandre, no bairro Vila Nova Esperança, no bairro Nova Esperança? Segundo, quando será realizada a limpeza e roçada no final da rua Alexandrina Rodrigues Alexandre, no bairro Nova Esperança? Devido à quantidade de vegetação e entulho às margens desta rua, o caminhão da coleta do lixo não está mais passando pelo local. Terceiro, existe a possibilidade de elevar o nível desta rua, tendo em vista os constantes alegamentos registrados? O requerimento está em discussão. Com a palavra o vereador proponente, vereador Ademir Honorato. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Boa noite, senhor presidente, membros da mesa, vereadores e vereadoras. Eu peço a aprovação desse requerimento, porque pessoas lá têm me comunicado, conversado, me procurado. Realmente, naquela área ali dessa rua, Alexandrina, até tem umas fotos ali para colocar depois, por favor. Foi da semana passada, aquela que deu aquela chuvarada também, mas é frequente, diz essas pessoas lá, né? Ali a limpeza chegou até um certo ponto e parou. Ou seja, dali para baixo que tem que controlar a limpeza para a jusante, para a água descer, ela não está, ela tranca, levanta mais rápido dentro do bairro, né? Então a rua ela é baixa. Eles também pedem para que, de repente, possa levantar o nível dessa rua, né? E a limpeza, né? Naquela área da região, como está em toda a cidade, até falta aquela ceifa, né, presidente? Mire, que o senhor falou em 2017, falta uma ceifa para dar uma geral na cidade aí. É uma época que cresce muito mato também, né? Mas, enfim, realmente tem que ir lá, dar desobstrução desses canais de uma vez, para acabar com esses problemas, né? Que é forte na nossa região também, muito, né? Mas principalmente nessa região aí. Muito obrigado e peço aprovação. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 012/2019, autor, vereador Ademir Honorato, assunto: envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando que seja informada esta Casa Legislativa a data na qual será realizada a revisão e construção da drenagem pluvial, onde ainda não existe, nas ruas que serão pavimentadas no bairro Quarta Linha e região. O requerimento está em discussão. Com a palavra o vereador Ademir Honorato. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, bom, esse pedido aqui, como bem sabe, o vereador Tito, a Giovana, todo mundo, né, na região, as pessoas pedem e falam. A gente sabe que vai ter essa promoção, centenas de ruas vão ser pavimentadas, botar o asfalto na nossa região, em toda a cidade, né? E ali tem muitas ruas dessas que vai ser feita a pavimentação, que elas não têm a drenagem, né? Não tem a pluvial feita, pronta para escoamento de água, né? Então, que se faça um levantamento dessas ruas todas, né? Que faça primeiro, né, a parte de drenagem, para depois não fazer e voltar lá atrás, depois arrebentar tudo e fazer novamente, né? Refazer.
né, que normalmente em muitos municípios é isso que se faz, ela faz, estraga e refaz de novo para gerar mais, às vezes, lucro e não despesa, né? Não se pensa para frente. Então é isso aí, pedir realmente para que veja essa estou pedindo mais para essa nossa região lá, para que verifique, faça um estudo e realmente nos dê em mãos isso aí. Muito obrigado, peço a aprovação. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 013/2019, autor vereador Ademir Honorato, assunto: envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal solicitando que seja informada esta Casa Legislativa quando será realizada a drenagem e limpeza de aproximadamente 200 metros do rio Beira Rio, localizado às margens da rodovia Gabriel Armes, até o rio Mãe Luzia, no bairro São Roque. Neste período em que o nível da água está mais baixo, a limpeza fica facilitada. Quando acontece um volume de chuva considerável, os entulhos no respectivo rio obstruem a passagem das águas e causam prejuízos nessa região. O requerimento está em discussão. Com a palavra, o vereador proponente, vereador Ademir Honorato. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Boa noite, senhor presidente, membros da mesa. Esse requerimento aqui, ele é de muita importância para aquela região lá. Nesse mesmo local, em 2017 a gente pediu e foi atendido, foi limpado, foi dado uma arrumada. Foi limpado o valo onde chega até. Fazia mais de 15 anos que não se limpava e aqueles açudes que tinha naquela região ali estavam um nível de média de 40 centímetros a 50 mais alto, onde estava prejudicando aquelas famílias ali. Pois bem, foi limpado naquela vez em 2017, final de 2017, dado uma pequena abertura, mas como já fazia muito tempo que estava ali entulhado, não deu aquela vazão, aquela limpeza, que o xilame voltou. Agora, com aquela pequena limpeza que foi feita, né, com uma máquina grande ali, o que aconteceu? O material sedimentou e ficou agora um vão menor onde ficou o córrego d'água. Então, sabendo que agora pode pegar a máquina novamente, ir lá e limpar, realmente vai ficar um serviço bem melhor, né? Daquela área ali, onde ela sai a água, passa pela aquela rodovia, a Arnes, que vai para Forquilhinha, né? Então não atrapalha o fluxo da rodovia, mas aquelas pessoas que moram na região da Beira Rio, ela atrapalha, tanto que ataca as casas, quanto não dá passagem naquela estrada ali em certas horas que tem enxurrada d'água, né? Então, como foi feito em 2017, e mais de 10, 15 anos que não se fazia, a comunidade lá está pedindo para que agora realmente dê mais uma atenção, que vá lá e faça esse paliativo que agora vai resolver por mais um bom tempo. Então eu peço a aprovação desse requerimento. Boa noite. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 014/2019, autor vereador Ademir Honorato, assunto: envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal solicitando que seja informada esta Casa Legislativa quando será realizado o patrulhamento e colocação de material adequado em toda a extensão da rua Beira Rio, localizado no bairro São Roque. O requerimento está em discussão. Com a palavra o vereador proponente e a vereadora Ademir Honorato. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Olá, senhor presidente, vereadores e vereadoras, eu até não ia comentar, mas eu resolvi agora, nesse instante, pegar e falar. Pelo seguinte, porque há pouco tempo atrás, lá em época de campanha, foi prometido em pavimentar aquela área lá. Eu me lembrei agora, poxa, vou pedir para novamente fazer esse patrulhamento, botar um material melhor e tal. Mas me deu um estalo agora que eu me lembrei, que as pessoas me falaram, foi visto reunião aqui, comício. Então agora o prefeito eleito, é o momento certo dele pegar e ir lá e cumprir com o que foi prometido. Realmente ele foi lá, se quiser a gente pode trazer até a comunidade aqui para eles. Bom, eles que vão também falar com o prefeito, né? Ele prometeu em pé junto. Então que realmente que não faça só essa colocação de materialzinho lá como tem que colocar. Que realmente cumpra o que prometeu, que era pavimentar aquela rua ali da Beira Rio, daquela região. Porque tem muitas ruas, não só em toda a região, que nós temos agora base lá para tirar do rio, que não tem fim de tanto material que tem, mas eu não estou vendo esse material chegar nas ruas onde tem esses problemas sérios que nem tem aqui. Então, peço a aprovação do requerimento, é isso aí. Boa noite. Obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação.
Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação 015/2019, autor, vereador Ademir Honorato. Assunto, limpeza e desassoreamento das galerias pluviais do rio que corta a BR-101 no bairro Quarta Linha. Indicação 016/2019, autor, vereador Ademir Honorato. Assunto, limpeza com roçada da vegetação no acostamento da rua José Giassi, localizado na comunidade do HG, próximo ao campo de futebol da empresa Guará. Seria isso, presidente. Solicito aos senhores vereadores que façam a confirmação do quórum. Terminado o grande expediente, não havendo ordem do dia e mais nada a tratar, encerramos o trabalho da presente sessão, convocando os senhores vereadores para próximo dia 11 de fevereiro, corrente ano, segunda-feira, horário regimental. Boa noite a todos.